aquele dia lindo que eu tava mostrando pra vocês e de repente, ó, maior pé d'água, tive que sair correndo pra minha rua, tá que loucura. Tá sol ainda, não tomou pé d'água. Gente, olha, tá chovendo horrores aqui. Se eu soubesse, nem tinha lavado o quintal, porque a própria chuva eu teria carregado o esterro todo. Teria lavado toda a chuva, né? Mas quem que ia imaginar que aquela manhã linda que tava? Novamente imaginar, gente, ia cair esse pé d'água.